isso, viu? Com Priscila Pérez. Tipo, a chefe dele, sua chefe, né? A gente olha pra ela e sente que ela foi travesti em outra vida. Na outra vida foi um viado tão louco que na reencarnação Jesus falou, toma, xoxota, vai! Aí eu vim atrás dela, falei, cadê a minha? Ele foi pegar dinheiro malandro. Você percebeu, Beth, que eu entrei aqui, eu bati o leque umas duas vezes, né? E só foi pra testar a masculinidade do seu marido, viu? Cheguei num casamento uma vez, eu tava noivo e a noiva, eu parei de lado assim, falei, oi, tudo bem, tá. Foi com aquela gritaria, aquele auê, quando eu entrei, parei do lado e fiz assim, ó. O noivo, ui, falei, mentira. Na hora eu olhei pra noiva e falei, filha, essa tábua leva prego, filho. Vaca preta conhece vaca preta. Edson, você já me conhecia? Já tinha me visto em algum lugar? Ah, já conhecia. Sucesso, hein? Tô bombando, hein? Aonde você tinha me visto, Edson? Ah, onde você vai? Oh! É melhor eu não falar onde eu vou. Eu prefiro não. Foi numa festa de aniversário, com certeza, né? Ah, entendi. Você tá casado com a Beth há 10 anos, você é consultora, a Beth trabalha com o quê? Também é consultora e professora. Entendi, professora. Mas é mais consultora ou mais professora, Beth? Mais professora. Mais professora? Qual é a matéria? Administração. A gente já entendeu quem manda o dinheiro nessa casa. Que eu vou te falar uma coisa sobre o casamento, Edson. Eu acho que você tá casado há um certo tempo, você já deve conhecer muito bem isso. Você dorme de meia ou não? Não. Algum dos homens aqui dorme de meia? O ursinho pimpão ali? Aqui. Eu não tô chamando, só tô perguntando.
Que bonito, parece um tablet de Santo Antônio com essa camisa, arrasou. Imagina o ursinho acordando de madrugada pra ir fazer xixi, dorme de meia, né? A pessoa para em frente ao vaso, o homem ele pensa que o piu-piu é um videogame, ele quer escrever um nominho no ar, né? Colocar ponto de interrogação. Numa dessa, bêbado de sono, caiu um pininho do lado, de meia já limpa. Os que dormem sem a meia usam o tapetinho, pelo menos. Tá entendendo? Aí chega na cama pra dormir e fala, desce, meu pé tá gelado. Pá! Tá se ferrando. Quer ver? Eu vou fazer uma enquete aqui. Por favor, os homens casados erguem a mão, vamos lá? Olha que sofrimento, né? Olha aquele senhor, ele fez assim, ó. Ele levantou a mão e tipo assim, que cagada. Agora vamos olhar o contrário. As mulheres casadas, vai lá. Ó, olha a chefe, né? Então ela bateu com a direita e fala, hi Hitler. Porque o casamento em si é a única instituição penitenciária do Brasil que você é solto por mau comportamento. Entendeu? É solto. E aí o que acontece no casamento? O cara, ele não sabe ser gentil com a mulher.